Tem que ser. Olha lá, Coelhão, tá chegando, hein? Ô, Toledo, só um minutinho. Tá chegando. Cadê aquela turma do Aicredo? Tá meio sumido. Teve um evento em Divinópolis imitando o Cruzeiro, deu meia dúzia de gato pingado. Cadê vocês cantando? Aicredo, o Coelhão ganhou de novo. Aicredo. Nós estamos pegando os caras. Oh, vai ser legal demais. Eu vou ganhar a aposta. Primeiro. Ano abençoado. Primeiro, Léo, que eu já tinha informado nas redes do Camisa 12, no YouTube, que o Atlético faria esse evento. Muito antes do Cruzeiro fazer esse evento, tá bom? Muito antes. É porque a vaidade que toma o cruzeirense, inclusive colocando no hino, distorce toda a visão. Agora, Léo, o que me assusta do Atlético estar aqui é que tem meses que o Atlético apresenta futebol de Z4. Como que o Atlético... É só porque tem muito jogador bom no elenco e de vez em quando ali, num lance individual, eles conseguem resolver. Mas o futebol geral do Atlético não é de sétima posição. Por isso eu parei de falar sobre isso aqui e me preocupo mais com isso aqui, porque o futebol do Atlético é de Z4. Era com o Turco, apesar de estar lá em cima, o futebol era de Z4. Com o Cuca, o futebol é de Z4, o resultado é de Z4. E a administração do Departamento de Futebol do Atlético é de Z4 também. E o jogo de Avaí até mostrou bem isso. É de Z4. Dois times de Z4. O jogo, dormi três vezes, meu povo. Nossa, mano. Freguês não é o Lisca doido, Freguês é o América. É o Lisca que estava no campeonato. O Lisca nunca havia vencido o Atlético, é isso? Cara, teve uma semana que ele enfrentou, em 10 dias, enfrentou o Atlético umas 3 vezes. Tomou de 3, de 2, de todo jeito. Perdeu de virado, perdeu de tudo que é jeito. Freguês é o América. Gente, eu nem lembro mais de Lisca no América. Nosso momento hoje é outro. Outro. Esse cara está agarrado num passado longínquo. O presente dele é triste. O atleticano, o mundo gira mesmo, né?